Buonasera! Olha, a gente aqui de novo para mais uma nova aula de italiano. E hoje é sexta-feira, oggi è venerdì. E per questo, e por isso, a gente vai fazer uma coisa bem leve, bem gostosa. Espero que essa aula seja não só proveitosa, você aprenda muito, mas também que seja algo leve e prazeroso nessa sexta-feira. Quindi, io mi auguro che questa lezione, oltre a farti imparare tantissimo, tantissime cose di italiano, possa essere anche molto piacevole, piacevole, prazerosa. E aí, o que acontece? Por que a gente está aqui hoje? O que a gente está fazendo aqui através dessa aula? Nós estamos no aquecimento para a Semana Italiana Vita. Siamo em fase de riscaldamento, riscaldamento, aquecimento. Per questo evento, Semana Italiana Vita, o que é esse evento? É o evento em que, além das aulas de italiano, em você aprender italiano, você vai descobrir, eu vou transmitir para vocês informações de como você vai aprender italiano com naturalidade, a falar com naturalidade, a aprender de verdade a língua italiana usada aqui no dia a dia e de forma definitiva. Então, e além disso, também será um grande evento em que eu vou abrir uma nova turma de italiano. Então, se você pretende aprender a falar italiano com naturalidade, se inscreva no grupo do WhatsApp do evento, porque lá você vai receber mais informações, vai receber os links, vai receber o material de apoio e todas as informações, caso você deseje ser meu aluno de italiano. De qualquer maneira, esse evento, independente da sua decisão, da sua perspectiva, esse evento é totalmente online e totalmente gratuito. Então, será muito bom ter você por lá, com certeza você vai aprender muito, muito, muito. Que estou preparando tudo com muito carinho, então é isso. Hoje, como que a gente vai fazer isso de forma leve hoje? Através de música. E eu vou mostrar para vocês, eu espero que vocês conheçam essa música, se não conhecem, vão conhecer agora, mas é um clássico aqui na Itália. É uma música de 1981, questa canzone risale al 1981. Mas ela ainda, se você vai em qualquer festa aqui na Itália, toca. Vocês terem noção, minha filha cantou na apresentação da escola do ano passado. Então, assim, crianças, adultos, idosos, todo mundo conhece essa música. E é a que você vai conhecer. Caso você conheça a música e não sabe ainda o que diz a letra, a gente vai ver aqui o que diz a letra. Então, já compartilho com vocês a primeira parte aqui da música, se chama Sarà perché ti amo. É uma canção do grupo Ricchi e Poveri, literalmente ricos e pobres. E é o seguinte, então vamos, a gente vai ver a letra, né? O que quer dizer cada estrofe, e aí a gente vai ver também pronúncias principais. E aí a gente dá uma cantadinha para você conhecer o ritmo, tudo, depois você vai ouvir lá a música, já sabendo o que quer dizer. Aí quando chegar aqui na Itália, você vai arrasar aí nesse italiano, arrasar cantando Sarà perché ti amo. Sarà perché ti amo, será, né? Ou deve ser, porque eu te amo. Sarà perché ti amo. Então diz assim, ó, che confusione, sarà perché ti amo. Que confusão, deve ser porque eu te amo, será porque te amo. É uma emozione que cresce piano piano, é uma emoção que cresce devagarzinho. Stringimi forte e stammi più vicino. Stringimi, come mi abbracci forte, stringere è apertar, né? Stringimi forte, mi aperta forte, mi agarra forte e stammi più vicino, esteja mais perto de mim. Se ti sto bene, sarà perché ti amo. Se eu estiver bem, essas condições aí, é porque, será porque eu te amo. Olha aqui, sobre pronúncias, né? Que confusione, isso aqui é um que, toda vez que tivesse H-E, se pronuncia que confusione, sarà perché ti amo. É uma curiosidade sobre acentos gráficos, quando o acento é desse jeitinho aqui, ó, normalmente o acento é inverso, ok? Quando é desse jeito, a pronúncia é fechada. Então, aqui não é perché, é perché. Tá bom?
Então, aqui, por exemplo, é. E aqui é perché, o E fechado, tá bom? Então, será perché ti amo, né? C-H-E, é o quê? É o emozione, esse Z explosivinho, emozione. Quando você puder, diga em voz alta, não tenha medo de parecer um doidinho. Então, isso aqui vai te ajudar muito a se desenvolver o italiano, falar em voz alta. Então, é o emozione, ó, parece uma palavra única, né? É porque seria una emozione. Então, tudo junto ali vira una emozione. Que cresce piano piano, isso aqui tem o som do che, S-C-E, la S-T-E, tem o som do che, inclusive sobre pronúncias. Na aula de ontem a gente falou sobre isso. Depois, se você não assistiu, acabando essa aula aqui, assista a aula de ontem. Piano piano, né? Expressão aqui para dizer devagar, devagarzinho, como nosso amigo Zeca Pagodinho. Stringimi, esse G é explosivinho, stringimi, né? Lembra o que é stringimi? Stringere é agarrar, apertar. Então, ó, me agarre forte, sta mi più vicino. Se ti sto bene, olha aqui, sei ti. Se ti sto bene, será perché ti amo. Sabe como faz essa música aqui, ó? Não liga, não liga pra voz. Presta atenção no ritmo que você aprende a cantar. E se você conhece, ou se não conhece, segue aí, tenta cantar comigo em voz alta. Tudo doidinho aqui, ó. Quem assistiu, você sabe, tudo doidinho. Tutti. Pazzi, tutti matti. Então, olha aqui, ó. Che confusione, sarà perché ti amo. È un'emozione che cresce piano piano. Stringimi forte e stammi più vicino. Se ci sto bene, sarà perché ti amo. É muito alegre e muito gostosinha essa música. Agora, continuando. Ok, agora continuando, olha só. Só um minutinho, vamos colocar aqui uma outra coisa. Ok. Aí ele diz assim, ó, continua dizendo. Io canto al ritmo del dolce tuo respiro. Eu canto no ritmo do seu doce respiro, da sua doce respiração, né? É primavera, será perché ti amo? Ok, espera. Ok, então, io canto al ritmo del dolce tuo respiro. Eu canto no ritmo do seu doce respiro. Respiração, suspiro. É primavera, exatamente igual. Será perché ti amo? Será perché ti amo? Cade una stella, né? La stella cade. Uma estrela cai, cai uma estrela. Ma dimmi dove siamo, mas me diga onde estamos. Dove siamo? Onde estamos, né? Ma dimmi dove siamo, diga-me onde estamos. Che te ne frega? Será perché ti amo? Esse que te ne frega é uma expressão para dizer o que te importa, né? Aí você vai responder, não me importa, não me importa, não? Não me ne frega, niente. Ou me ne frego, significa sempre não me importa. Será porque te amo? Então vamos lá. Isso daqui, a música é um ótimo instrumento, inclusive para memorizar expressões, palavras, frases. Por quê? Quando, por exemplo, talvez agora você ouvindo uma vez essa expressão, você não vai se lembrar. Mas é uma expressão muito usada. Se você ouvir mais vezes essa música, ela vai entrar aí naturalmente na sua cabeça. Entendeu? E aí, quando você estiver fazendo conversando com alguém, tudo, e você ouvir, ou você quiser falar, você vai se lembrar facilmente. Então, agora você aprende o que diz a música, aprende inclusive o ritmo, depois você vai ouvir mais vezes, você vai ver que vai ajudar muito na sua evolução italiana. Sobre pronúncias diferentes, olha, dolce, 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 não é dolce, o L tem esse, né, dolce, dolce, essa pronúncia, antes de outra consoante. Será perché ti amo, cade una stella, stella, uma estrela, né? Assim, se tivesse um L só, seria levinho, mas é uma estrela.
Ma dimmi dove siamo? Mesma coisa aqui. Dimmi. Ó, minha boca fecha um pouquinho mais, é mais cerrada, né? Ó, dimmi. Dove siamo? Che te ne frega? Sarà perché ti amo, sem grandes dificuldades aqui quanto a somos. Então, olha aqui, ó. Io canto al ritmo del dolce tuo respiro. Canta junto. È primavera, sarà perché ti amo. Cade una stella, ma dimmi dove siamo. Che te ne frega, sarà perché ti amo. Felicina, tô gostando? Comente aqui. Commenta se ti sta piacendo. Questo è veramente un classico, meraviglioso e amato da tutti qua in Italia. Allora, adesso agora a gente vai vedere o refrão. Adesso vedremo, no? Il ritornello. Ritornello, o refrão. Ok. Como faz o refrão? Olha aqui, ó. E vola, vola, si sa. E voa, voa, si sabe. Sempre più in alto si va. Cada vez mais alto si vai. Né? Poderia ser. Claro que no dia a dia, isso aqui tem toda uma métrica, né? Uma rima e tal. Claro que no dia a dia poderia se vá sempre più in alto. Não necessariamente a construção dessa frase nessa ordem é aqui. É como em português, né? Enfim. Então, sempre se vai sempre cada vez mais para cima, né? In alto. E vola, vola com me. E voa, voa comigo. Il mondo è matto perché. O mundo é matto. Olha só, um falso amigo. Matto não significa. Matto em português, mas é sinônimo de pazzo. Matto é igual a pazzo, é louco, tá? Então, o mundo é louco por quê? E se l'amore non c'è, e se não tem amor, basta uma sola canzone per far confusione fuori e dentro di te. Basta uma só canção para fazer confusão fora e dentro de você. Bem, tudo muito intuitivo, é fácil essa letra, né? Então, sobre só os diferentões aqui. Eu vou lá, si sa, sempre più in alto si va, alto, sempre aquela regrinha do L antes de outra consoante, né? Não é, não tem som de U, nunca vai ter som de U, então é alto. E vola, vola con me, il mondo è matto perché. E se l'amore non c'è, olha aqui, l'amore significa o amor, né? Parece uma palavra só, l'amore, mas é porque tem o artigo mais a palavra amore, l'amore. Non c'è, isso aqui é c'è, não tem, não existe. Basta una sola canzone, sei esplosivinho aqui, ó, canzone, per far confusione fuori e dentro di te. Então, como faz, ó? O refrão, hein? Canta junto aí, não faça passar essa vergonha por sozinha, ó. E vola, vola, si sa, sempre più in alto si va. E vola, vola con me, il mondo è matto perché. E se l'amore non c'è, basta una sola canzone per far confusione fuori e dentro di te. E aí, continuando, aí canta duas vezes, no? E ritornello. Che cos'era il ritornello? È un refrão. Oh, meu Deus, o que que eu fiz aqui? Aqui, ó. Canta duas vezes o refrão. E vola, vola, si sa, sempre più in alto si va. E vola, vola con me, il mondo è matto perché. E se l'amore non c'è, basta una sola canzone. Per far confusione. Aí olha aqui. Aí depois continua. Ma dopo tutto, che cosa c'è di strano? Vamos colocar aqui para dar um sentido a mais nesse verso. Ma dopo tutto, che cosa c'è di strano? Mas depois de tudo, o que há de estranho? È una canzone, sarà perché ti amo. È una canzone, sarà perché ti amo. Se cade il mondo, allora ci spostiamo.
Se o mundo cai, não? Poderia ser. Se il mondo cade, poderia. Se cade il mondo, poderia. Também a mesma coisa. Então, se cai o mundo, allora ci spostiamo. Então, a gente se desloca. Spostarsi é sair dali, né? Se deslocar, se mover, se mexer, spostarsi. Quindi, se cade il mondo, allora ci spostiamo. Então, a gente sai de baixo, sai dali. Se cade il mondo, sarà perché ti amo. Então, aqui vamos ver o que tem, che cosa c'è di strano nelle pronunce. Vediamo, ma dopo tutto, doppia consonante, che cosa c'è di strano? È una canzone, esplosivino, canzone, sarà perché ti amo. Allora, ci spostiamo, aqui nunca vai ser spostiamo, che a gente, né? Muita gente tem a tendência a colocar uma vogal antes de S mudo em italiano, as palavras começam por S, mas não tem. Então é spostiamo. Allora, ci spostiamo, não é? Spostiamo. Se cade il mondo, sarà perché ti amo. Como faz aqui? Ma dopo tutto, insieme, dai, canta anche tu. Che cosa c'è di strano? È una canzone, sarà perché ti amo. Se cade il mondo, allora ci spostiamo. Se cade il mondo, sarà perché ti amo. Acho que eu cantei tudo fora do ritmo dessa vez. Acho que foi fora. Continuando. Ma dopo tutto, che cosa c'è di strano? È una canzone, sarà perché ti amo. Ok, continuo assim, stringimi forte, stammi più vicino, lembro che é? Mi agarra forte, mi aperta, mi abbraccia forte e fique mais perto de mim. Isso daqui, ó, stammi più vicino significa tudo isso, fique mais perto de mim, esteja mais perto de mim. È così bello che non mi sembra vero, è tão lindo che nem mi parece verdade. Sembrare, parecer, che non mi parece verdade. Se il mondo è matto, che cosa c'è di strano? A gente já viu isso, né? Se o mondo è louco ou está louco, o que há de strano? Matto per matto, almeno noi ci amiamo. Esse matto per matto significa, ah, já que tá todo mundo louco, esse é o sentido dessa expressão aqui. Matto per matto, já que é assim mesmo, tá todo mundo louco. Pelo menos nós nos amamos. Almeno, pelo menos, noi ci amiamo. Isso daqui, esse ti, que vai ser sempre com se, nunca ti, porque se for ti, significa tu, né? Você. Mas ti se refere a noi, a nós. É o pronome que se refere a noi, a nós. Então, noi ci amiamo significa nós nos amamos. Nenhum problema aqui sobre pronúncia, que a gente já viu tudo, né? Almeno, sempre aquela questão do L. Então, como faz? Essa parte aqui, todo mundo junto. Stringimi forte, stammi più vicino. È così bello che non mi sembra vero. Se il mondo è... Gente, eu tô achando tutto fora do ritmo. Se il mondo è matto, che cosa c'è di strano? Matto per matto. Almeno noi ci amiamo, depois volta aqui e vola, vola si sa, sempre più in alto si va, e vola, vola con me, il mondo è matto perché, e se l'amore non c'è, basta una sola canzone per far confusione fuori e dentro di me. Acabou assim, con ritornello. Ah, eu entendi o que tinha de. Bom, não vou dar muitas explicações sobre a minha falta de ritmo, mas eu acho que entendi. Agora você vai ouvir essa música e aí você já sabe o que quer dizer. Tente ouvir sem ver a letra por enquanto e tente capturar aí na memória, através, né, do que você aprendeu nessa aula,
o que significa aquela letra. Tente identificar os sons, as expressões, tudo que você aprendeu aqui. Vai ser muito, muito útil. E lembrando, se você entrou depois aqui nessa aula e não está ainda no grupo do WhatsApp, que é o grupo do evento Semana Italiana Vita, que vai acontecer daqui a alguns dias, o evento em que você vai saber como você vai aprender italiano de forma definitiva, de forma natural e prazerosa, em pouco tempo, dedicando poucos minutos por dia. Então, acesse o link que está na descrição desse vídeo, entre no grupo do WhatsApp e receba ali todos os links, todas as informações, todo eventual material complementar dessas aulas aqui. E nessa ocasião da Semana Italiana Vita, eu vou abrir também a nova turma de italiano. Então, se você é um brasileiro, um ítalo-brasileiro que quer aprender a falar com naturalidade o italiano, você não pode ficar de fora. Se entre lá, o evento é totalmente gratuito. E assim você recebe mais informações. Quem sabe a gente não vai se ver pelo Zoom, a gente não vai se conhecer. E eu não vou pegar na sua mão aí nesse percurso, né, de aprendizado da língua italiana. É isso. Ci vediamo domani con una nuova lezione e vi auguro tante belle cose oggi. A venerdì. Un bacione. Alla prossima. Ciao.